Estão, eu espero que estejam lindamente bem, porque vocês são simplesmente maravilhosas. Sejam bem-vindas para mais um Get Ready With Me, mas desta vez é especial. Vou contar-vos 20 verdades sobre mim. Nós somos a família de digital que toda a gente deveria ter. Vou partilhar com vocês 20 verdades sobre a minha vida, sobre a minha pessoa, sobre mim. Espero muito que gostem. Não se esqueçam de subscrever e deixar o vosso gosto, que é muito importante. Agora sim, vou dar um jeito nesta cara, porque é muito engraçado estar cara lavada, mas não é a mesma coisa quando estamos arranjadas. Vou já posicionar-vos aqui. Não sei como é que vou posicionar-vos ainda, mas já vamos ver. O que interessa é estarmos aqui juntas, portanto, bora lá começar este vídeo. A primeira verdade sobre mim, e a mais óbvia das óbvias, é que eu não me chamo apenas Rita, mas sim Ana Rita. Ainda que isso na verdade não me traga assim aquela memória fascinante, cada vez que a minha mãe me chamava Ana Rita, que era raro, era só para me chamar a atenção ou para ralhar comigo. Outra verdade sobre mim é que eu sou uma aquariana, com muito orgulho, malta. Sou aquariana, nasci a 1 de Fevereiro de 1994, ou seja, tenho 29 anos. Eu sei que não parece, parece que eu tenho 18 de cabeça e 25 de cara. Eu vou tentar me convencer que tipo, sou parece bem nova. Eu nasci a 1 de Fevereiro, era bem gordinha, era bem fofa, tinha uma cabeça de atum, que eu tipo, só tinha cabeça, não tinha cabelinho, mas era muito fofa, eu achava muito fofa, não é mesmo? E é isso, sou uma aquariana com muito orgulho, que é mais desse lado também, aquário. Vamos lá passar então à próxima verdade sobre mim. Sou apaixonada por cães e por isso mesmo eu tenho 3 doggies, o Simba, a Nala e o Bambi. A verdade é que o Bambi não era para vir, mas aconteceu e portanto fico muito feliz porque eu sou uma apaixonada pelo Bambi. O Bambi é o mais peludo e é o cão mais fofo. Ele tem tipo já 1 ano e meio e parece que é um bebê com 2 meses. Essa é a realidade. É o mais querido, a Nala é mais carente, o Simba é o mais independente, é o que não depende de mim. Vai lá, dá-me um beijinho. Se ele vir que eu não estou a dar atenção, ele simplesmente vai-se embora e diz: ok, não me queres dar atenção, também não quero saber de ti. É muito engraçado e por isso eu adoro cães. Quarta verdade sobre mim é que eu, quando era mais nova, ia com os meus avós para a fazenda. Meus avós são agricultores e então, meus avós maternos são agricultores e eu cresci praticamente com eles os fins de semana todos. Eu passava em casa dos meus avós lá em Ferrel e então sempre tive tendência a irmos para a fazenda aos fins de semana e assim. Hoje em dia traz-me imensas boas memórias. Eu gosto muito de conectar-me com a natureza. Adoro aquele cheiro a fresco e cheiro à agricultura, sabem? E isso trouxe-me também para mim uma grande admiração pelas pessoas da terra, pelo facto, por exemplo, de passar pela rua, não conhecer ninguém, mas ir olá, boa tarde. Uma das minhas boas memórias que eu tenho é ir com os meus avós para a fazenda e a minha avó fazer um tipo grande farné. Estava sempre a comer, malta. Das memórias que mais tenho e que mais retenho na minha mente é mesmo o facto de ter ido com os meus avós para a agricultura, estar lá a brincar, não ter responsabilidades, eles estarem a trabalhar e eu estar tipo a brincar na terra, com os cães. Mas eu estou a falar dos meus avós porque foi as pessoas que eu tive na altura, quando era mais pequena, quando estamos a formar a nossa personalidade, os nossos valores. Foi muito importante e, portanto, ter tão boas memórias com os meus avós na terrinha, tipo na fazenda, e ter sido muito feliz a brincar na terra toda suja, mesmo a viver aquela infância pura. Tenho 1,70m e é por isso que eu não uso saltos altos, ainda que eu goste e queira usar às vezes saltos altos. Eu não uso saltos altos porque sinto-me desconfortável, porque fico maior que as minhas amigas e com o meu namorado e então eu evito usar saltos altos por isso. Esta paixão pela moda não nasceu por acaso. A minha mãe sempre teve lojas e então lojas de roupa. A primeira loja dela chamava-se Ritas Modas. Porquê? Porque eu era Rita, malta. Faz todo o sentido. A outra verdade sobre mim é que eu desde os meus 6, 5 anos que preparo a minha roupa, obviamente que tinha a supervisão da minha mãe,
alguém, ver se ficava bem ou não, mas literalmente eu acertava sempre os outfits e portanto eu preparava sempre a roupa previamente antes de ir para a escola na noite anterior, para evitar atrasos, obviamente, pronto, vocês sabem que eu sou a miss atraso, eu acordo cedo para atrasar-me com calma, literalmente este é o meu lema. Acredito na lei da atração porque sei que coisas na minha vida mudaram porque eu apenas manifestei. Eu sou aquela pessoa que quando vou de viagem eu gosto de ir para sítios de calor, gosto de levar o meu livro, gosto de levar o meu biquíni, não me chatear com nada, apenas sentar-me na espreguiçadeira all day, a beber pina colada e a comer o que eu quiser. Sou aquele tipo de pessoa que gosta de ir para um all inclusive, sem se preocupar com nada, apenas leva o seu livro, vai se inspirar, vai tirar fotografias, vai gravar para o YouTube, porque eu sou essa pessoa, malta. Eu sou uma pessoa que gosto de me conectar convosco, com a minha vibe, portanto quando eu vou de férias eu gosto mesmo de relaxar, mas ao mesmo tempo gosto de trabalhar para vocês, porque vocês estão sempre no meu coração. Gosto de ir de viagem e sentir, não tenho nada para fazer, mas estou a fazer alguma coisa, sabe? Não gosto de estar parada. Eu quando vou de viagem eu sou aquela pessoa que levo sempre o computador, como vocês viram pelas minhas viagens que eu faço, levo sempre o computador, porque sinto sempre necessidade de estar a criar conteúdo, de estar a trabalhar, não gosto de estar parada sem fazer nada, gosto de ter sempre um objetivo para atingir. O meu prato favorito é esparguete, malta. Até pode ser esparguete com azeite e alho, que eu fico a adorar. É das melhores comidas de sempre, mas também pode ser esparguete carbonara, pode ser esparguete com camarão e natas, pode ser o que quiserem. Todas as semanas tenho que comer esparguete, verdade seja dita. Outra verdade sobre mim é que eu odeio hipocrisias e mentiras. Eu não aguento pessoas que não são elas próprias e que não cumprem com a palavra, ou quando dizem que vão fazer alguma coisa, não fazem. Também não cumprem com a palavra, digamos assim. Portanto, pessoas hipócritas que não cumprem com a palavra e mentirosas, para mim, é um big não. Não consigo suportar, não consigo lidar. Daí ser uma pessoa de poucos amigos e apenas lidar com as pessoas que eu sei que posso dizer tudo aquilo que eu penso. Tenho que ter pessoas verdadeiras ao meu lado. Eu admiro muito pessoas que tenham valores parecidos aos meus. Obviamente não sou perfeita, ninguém é perfeita, atenção. Outra verdade sobre mim é que eu sou licenciada em Comunicação Empresarial e Relações Públicas pela Escola Superior de Comunicação Social. Outra verdade que eu acredito que muitas de vocês não saibam é que os meus pais abriram um restaurante em 1995, ou seja, eu tinha apenas um ano quando eles abriram um restaurante, eu nasci em fevereiro de 1994 e eles abriram um restaurante em agosto de 1995. Daí eu ser tão pegada ao restaurante, daí eu ter crescido no restaurante e daí perceberem a minha dinâmica de fazer YouTube e trabalhar no restaurante, maltes. Eu sempre cresci ali no restaurante, tipo, o restaurante é a primeira casa. Eu sou aquela pessoa que não consigo levar desaforos para casa e portanto o que acontece é que eu às vezes sou demasiado impulsiva e devia ser mais ponderada nas palavras do que dizer aquilo tudo que eu acho que está correto na altura. Tenho três lemas na minha vida que me mantêm firme nas minhas convicções e naquilo que eu acredito e que realmente me acalmam. Primeiro lema: acredito que nada, mas mesmo nada, acontece por acaso. Tudo na vida tem uma razão. Todos nós temos um objetivo, um porquê, uma aprendizagem, portanto tudo acontece por uma razão. Fruta podre cai sozinha. A sério, isto pode parecer um bocado agressivo, mas eu sou aquele tipo de pessoa. Lá está, há pessoas que têm valores que eu não admiro, que eu não gosto, que eu acho que são más pessoas, que têm mau íntimo, que fazem as coisas com maldade. Na minha opinião, quando têm mau íntimo, elas vão aprender por elas próprias que não estão a ser corretas ou que estão a fazer mal a outra pessoa. Uma das coisas que nós vemos ser na vida é sinceros connosco mesmos e eu acho que a verdade é sempre o mais importante. Não somos nós que vamos ensinar alguma coisa a alguém ou vamos discutir sobre um assunto que a pessoa acha que tem razão. Deixa, eu deixo sempre. Não vou provar nada, eu sei que o tempo é o nosso melhor amigo. Isto é o karma, mal. Tudo aquilo que nós fazemos de bom ou mal volta para nós. Deem amor, recebem amor. O último e terceiro lema é: tudo aquilo que tem que ser nosso, às nossas mãos, irá parar. Não interessa como, nem quando, nem o porquê. Interessa sim que vai acontecer porque tem que ser teu. Sou uma eterna sonhadora, verdade seja dita, e por isso eu acredito que todos os sonhos são colocados no nosso coração para serem concretizados. Portanto, nunca desistas dos teus sonhos, porque desistir não é a solução, mas ser persistente e apreciar todo o processo até chegares ao final, isso sim é que é importante. Nunca desistas daquilo que tu realmente queres. Apenas arranja atalhos, várias formas de chegar ao destino, mas desistir não é solução nunca. Acredito que a confiança é o elo mais importante que podemos ter na nossa vida com as pessoas. Se eu não tiver confiança, eu não consigo ser eu própria com aquela pessoa. Quando ligo a câmara, imaginem, eu posso estar super mal disposta, super num dia não, mas quando eu ligo a câmara, eu sinto-me conectada por completo, sinto que estou no meu mundo, sinto que posso ser eu própria e é por isso também que eu faço YouTube, porque eu adoro comunicar e sinto que a nossa família tornou-se tão transparente, tão sincera, tão verdadeira, que eu aqui posso ser aquilo que eu sou realmente no meu dia-a-dia. Eu tenho várias versões, eu no meu dia-a-dia até sou uma pessoa mais séria, porque pronto, nós temos que adaptar. Nós somos várias pessoas num dia, não é verdade? Eu sou a Rita profissional que trabalha num restaurante, gosto de agradar o cliente, sou a Rita que faz YouTube, que adora o que faz, eu sou mesmo, eu sou esta pessoa, entende? Eu quando estou bem, eu sou esta pessoa, quando estou de férias, eu sou a Rita daqui do YouTube, sempre bem disposta, sempre a mandar piadas. Claro que no nosso dia-a-dia nós oprimimos mais, mas a verdade é que eu aqui sou eu mesma. De facto, eu acho que nós todos temos
temos que encontrar alguma coisa na nossa vida que nos permita ser aquilo que nós somos. Outra verdade sobre mim, e que eu acho que todas vocês deveriam saber, é que houve um livro que mudou a minha vida, chama-se O Poder do Agora, e eu aconselho todas as pessoas a ler. Principalmente aquelas pessoas que se sentem que estão um bocadinho perdidas ou precisar de acrescentar algo à vida delas. Este livro, sem dúvida alguma, que apareceu na melhor fase da minha vida, eu precisava de alguma motivação. Eu estava numa fase menos boa da minha vida e encontrei naquele livro o conforto, a aprendizagem, a entrada na vida, digamos, da lei da atração. Portanto, eu acho que é muito importante nós começarmos todos a ter um bocadinho noção da lei da atração e de tudo aquilo que ele envolve e que, lá está, podemos manifestar a vida dos nossos sonhos, basta nós querermos. Se tiverem a oportunidade, leiam O Poder do Agora, que vai mudar a vossa mente. E pronto, malta, chegámos ao fim de mais um vídeo. Eu espero muito que tenham gostado deste Get Ready With Me, enquanto vos conto algumas verdades sobre mim. Partilhem comigo também algumas verdades sobre vocês. Quero saber tudo. Verdades sobre a vossa infância, verdades sobre tudo o que vocês quiserem contar. Contem tudo nos comentários que eu quero saber. Não se esqueçam de subscrever e deixar o vosso gosto, que é muito importante. E vemos então no próximo vídeo, às 7h30. Bye!